104,7 FM. E agora aqui no programa Justiça na Manhã, nós vamos falar sobre o livro Guia Prático do Direito Doméstico, Cuidando de Quem Cuida do Seu Lar, tudo que você precisa saber com relação à sua empregada doméstica. Esse livro foi escrito por Paulo Manuel Moreira Souto, procurador federal do INSS, também é pesquisador e consultor jurídico do portal Direito Doméstico. O livro foi editado pela Forma Marketing Editorial. Doutor Paulo, muito obrigada pela sua atenção com a Rádio Justiça. A gente recebe muitas perguntas aqui dos nossos ouvintes sobre esse direito doméstico. Há muitas questões a serem resolvidas ainda sobre essa área, né? Eu é que agradeço o convite. Olha, o grande problema nessa relação de trabalho está com o empregador doméstico e não com o empregado. O empregador é que desconhece os seus direitos e desconhece, e muito, os direitos dos empregados domésticos. Por isso eu resolvi editar este livro, Guia Prático de Direito Doméstico, exatamente para esclarecer as dúvidas das partes contratantes. Pois é, o senhor fala que nesse livro tem as dúvidas mais frequentes. E quais seriam essas dúvidas, doutor Paulo? Olha, uma das principais dúvidas hoje é relacionada ao gozo dos feriados civis e religiosos, ao número de férias que o empregado tem no ano, à licença gestante, à estabilidade da empregada doméstica gestante, relacionada ao pagamento de salários, se pode haver pagamento proporcional às horas trabalhadas ou não, ou só se pode haver o pagamento do salário integral, a diferença entre empregada doméstica e diarista, dentre outras coisas. Tudo isto foi, este livro foi fruto exatamente das dúvidas mais frequentes que os nossos usuários tiram no site direitodoméstico.com.br. Agora, o senhor trata, nesse guia prático do direito doméstico, exclusivamente das pessoas que têm uma relação com carteira de trabalho com seus domésticos? E também uma diferença que entra a diarista, mas este trabalho é mais para para tirar dúvidas dos empregadores e de empregados domésticos. Apesar de que o site trata, nós tiramos dúvidas dos empregados domésticos, diaristas, empregadores domésticos e donas de casa. Sim. E vamos começar então explicando para o nosso ouvinte qual é a diferença do empregado doméstico e do diarista, doutor Paulo. Olha, já está pacificado no Tribunal Superior do Trabalho de que aquelas pessoas que trabalham até 2 dias na semana são consideradas diaristas. Só a partir do terceiro dia na semana é que passa a haver o vínculo empregatício. Inclusive, este já existe no Congresso Nacional, que já foi aprovado no Senado Federal, está na Câmara, só para ratificar o que o Senado fez, há um projeto de lei que regulamenta a profissão da diarista. Então, agora, a partir de 3 dias trabalhados na mesma casa, essa pessoa tem os direitos garantidos. Tem os direitos garantidos como empregado doméstico. Sim. E aí, agora, falando sobre a questão, sobre a parte da pessoa que está contratando esse serviço. Para contratar uma empregada doméstica, doutor Paulo, quais são as primeiras providências que uma pessoa tem que tomar? Primeiras precauções. Primeiro, exigir todos os documentos pessoais desse empregado. Carteira profissional, título de eleitor, número de inscrição no INSS, carta de referência. Por que uma carta de referência? Porque essa pessoa vai cuidar do seu patrimônio, vai cuidar de sua família. Então, você tem que colocar dentro de sua casa uma pessoa que você saiba a sua origem. Outra coisa, você tem que ter o endereço dessa pessoa, porque caso haja algum problema, a pessoa falte, ou até abandone o emprego, você tenha como localizar este trabalhador. Não admita jamais uma pessoa sem estes documentos. Outra precaução, uma das precauções que eu sempre indico aos nossos internautas. Quando você admite uma pessoa, você deve fazer um contrato por experiência de 30 dias, podendo ser prorrogado por 60 ou por até 90 dias. Ele não pode ultrapassar, o contrato de experiência não pode ultrapassar os 90 dias. Quais as vantagens desse contrato? Se você faz um contrato de experiência e o empregado não foi aprovado naquele período, você não ficou satisfeito, você faz a rescisão contratual, vai pagar apenas o 12 avos, um 12 avos, ou 2 12 avos, ou 3 12 avos, vai depender do período. Apenas de férias e 10 terços, férias acrescidas de 1/3 e 10º salário. Você fica isento do pagamento do aviso prévio. Outra vantagem para o empregador é o caso da empregada doméstica engravidar durante o período do contrato de experiência. Se você não puder ter uma pessoa na sua residência grávida, você, durante esse contrato de experiência, você pode rescindir o contrato. Por que você pode rescindir? Porque essa empregada ainda não tem a estabilidade do emprego. É uma das
opções que o empregador tem sem ter que pagar a indenização a esta empregada. Agora, muitas pessoas ainda não sabem disso, né, doutor Paulo? E se vem, às vezes, refém dessa situação? Contratou a empregada e descobriu que ela está grávida e acaba ficando com ela até o fim da gravidez. Agora o pessoal é uma questão de leitura. O empregador doméstico, ele não procura os seus direitos. Na internet hoje, apesar do nosso site já tem 12 anos no ar, talvez tenha sido um dos primeiros. Hoje já tem vários sites sobre o assunto, você tem N opções na internet para consultar, tem N livros no mercado para você ler, N entrevistas saem nas revistas de maior circulação. O empregador doméstico é que ele não procura os seus direitos, ele acha tudo muito prático, muito fácil, mas na hora de contratar um empregado, ele não toma as precauções. O grande problema é o empregador doméstico, que ele não toma as precauções devidas. Sim. É o que eu sempre falo. Recebo muitas consultas pela internet exatamente sobre isso. O que é que eu faço? A empregada engravidou. A primeira pergunta que eu faço é: você fez um contrato de experiência? Se não fez, vai ter que ficar com a empregada, ela tem a instabilidade do emprego aí. Claro. E, doutor Paulo, como é que é feito esse contrato de experiência? Ele é registrado na carteira de trabalho da empregada doméstica? Basta você. Na carteira profissional tem a página Anotações Gerais. Basta você colocar na página de Anotações Gerais o contrato de folhas. Vou dar um exemplo. Vamos dizer que o contrato de assinatura está na folha 12. O contrato de folhas 12 é a título de experiência pelo prazo de 30 dias. Aí você data. Passou os 30 dias, você está satisfeito com o empregado? Prorrogue o contrato por 45, 60 ou 45 ou mais 60 dias. Aí você bota: o contrato de folhas tanto está prorrogado por tantos dias a título de experiência. Data e assina. E isso acaba sendo uma segurança para aquele empregador, né? Não, é apenas uma observação que você bota, não precisa ter um contrato de papel timbrado. Apesar de que, quando os internautas nos pedem, nós enviamos um modelo para eles de um contrato, que não é obrigatório. Basta o registro na carteira profissional, já supre esse problema. E aí, depois desse período de até 90 dias do contrato de experiência, aí sim a pessoa é realmente contratada e isso vai ser registrado na sua carteira de trabalho? Não. O contrato já nasceu no primeiro dia de trabalho. A assinatura é obrigatória já a partir do primeiro dia de trabalho. O que o empregador pode fazer é registrar que aquele contrato que ela assinou, ele é a título de experiência, mas a assinatura da carteira e o recolhimento do INSS tem que ser já durante o período do contrato de experiência. Sim. Porque muitas pessoas pensam, eu digo isso até um adágio popular, é o costume, o povo vai falando e parece que aquilo se torna uma lei, de que durante o contrato de experiência, o empregador doméstico não está obrigado a assinar a carteira nem recolher o INSS. Isso não é verdade, ele tem a obrigação a partir do primeiro dia de trabalho. A partir do primeiro dia do contrato de experiência, já tem todos os seus deveres aí assegurados. Outra dúvida frequente é a questão de quando o empregado adoece. O empregado doméstico, quando ele adoece, ele diferencia do trabalhador normal, regido pela CLT. Já a partir do primeiro dia, quando ele adoece, quem arca com a despesa do seu salário, pagando o auxílio-doença, é o INSS. Já o trabalhador normal, não. Só a partir do 16º dia. No caso doméstico, não. Ele já a partir do primeiro dia, o INSS é quem é responsável pelo pagamento. E a maioria dos empregadores desconhece isso. O empregado adoece, apresenta o atestado de 15 dias e ele paga o salário ao empregado. Sim. Indevidamente. E, na verdade, quem deveria pagar é a Previdência. A Previdência Social. O empregado vai lá, dá a entrada, olha, eu estou doente, eu vim, tenho que submeter uma perícia médica, quero receber um auxílio-doença. É isso, senão o empregador tem que ter que pagar. E tem o período máximo do recebimento desse auxílio-doença, o empregado doméstico? Não. Fica a critério do INSS. Nunca se ultrapassa mais do que 24 meses. Geralmente, quando chega no 24 mês, se houver um caso de uma doença, uma enfermidade grave, eles aposentam por invalidez. Sim. E como é que é feita a mudança, doutor Paulo? A gente falou aqui do contrato de experiência. Quando termina esse período de experiência, como é que se segue a relação do empregado e empregador? Ele passa a ser um contrato por prazo indeterminado. É automático. Encerrou o contrato de experiência, ele já entra no período normal sem nenhuma observação, não precisa anotar nada. Ele passa a ser um contrato por prazo indeterminado. Ele deixa de ser experiência, que a experiência era de 90 dias, e passa a ser um contrato normal. Sim. Não precisa de nenhuma observação. Agora, o senhor fala aqui no Guia Prático do Direito Doméstico, a gente vê também que o senhor fala sobre os deveres dos empregados domésticos, né? Sim, eles têm vários deveres. Eles têm, primeiro, eles têm que, ao serem admitidos, eles têm que apresentar todos os documentos pessoais, aqueles que eu já relacionei anteriormente. Eles têm que guardar segredo do que ele conhece dentro da residência do empregador doméstico. Ele tem que cumprir o seu horário.
a sua carga horária, porque muitas vezes o empregador, apesar de que não existe uma carga horária definida em lei para esta categoria de desempregado doméstico, mas as partes combinam, você vai trabalhar de 7 às 19 horas, de segunda a sábado, ele tem que cumprir todos os seus horários, ele tem que manter um quadro de asepsia, sempre, ele não pode beber em serviço, ele não pode jogar, porque muitas, até caso de demissão por justa causa, a prática de jogo de azar. Sim. Ele não pode abandonar seu posto de trabalho, ele não pode receber pessoas na residência do empregador quando não autorizadas. Eles têm todas as obrigações, ele não só tem direitos, ele tem os deveres também. Que muitas pessoas acabam aí relevando algumas questões para não perder o empregado doméstico, né? É, muitas pessoas, porque por incrível que pareça, essa relação de trabalho ainda é uma relação muito íntima. Este é um dos motivos de que alguns direitos ainda não foram assegurados ao empregado doméstico por causa dessa intimidade na relação. Que muitas pessoas acabam dormindo no emprego também, acabam dormindo, morando nessa casa, né, doutor Paulo? Fica morando, aí a sua carga horária fica, ela entra pela noite trabalhando. Aí eu pergunto, como é que vão controlar o horário de trabalho quando existia uma lei prevendo uma carga horária de trabalho para essa categoria? É uma relação de trabalho ainda complicada para terminar de se regulamentar, porque a maioria dos direitos já estão assegurados. Falta o quê? Falta o direito ao acidente de trabalho, falta o direito a uma carga horária semanal definida em lei, falta o direito ao salário e família, mas a maioria dos direitos, falta a obrigatoriedade do recolhimento do FGTS, porque hoje o empregador não está obrigado, é facultativo a ele recolher ou não o FGTS do empregado doméstico. Agora, se ele passa a recolher, a partir do primeiro recolhimento já passa a ser um recolhimento obrigatório nos próximos meses. Sim. Agora, falando um pouquinho sobre o pagamento dessas pessoas do empregado doméstico, doutor Paulo, o senhor recomenda que o empregador, ele pague esse empregado doméstico por uma conta bancária ou faça o pagamento em dinheiro mesmo? Não, ele deve pagar em dinheiro, em cheque, mas o que eu recomendo é que não faça o pagamento sem o empregado assinar um recibo. Ele tem que assinar obrigatoriamente um recibo, seja de pagamento de férias, 13º, salário, vale transporte. Se ele deposita o dinheiro numa conta bancária do empregado, ele chega para o empregado, olha, assina o recibo que seu dinheiro está aqui depositado, toma o comprovante de depósito, mas sempre assinando o recibo. O comprovante de depósito é válido como prova de pagamento de salário, mas aquele depósito não comprova que foi feito um pagamento do salário. Comprova-se que foi feito o pagamento, foi feito um depósito. E se o empregado disser, não, você depositou, mas não foi o salário, foi uma coisa que eu lhe vendi, ele pode criar um problema. Um problema, ele pode criar um fato novo, mas você recebeu, que não custa nada você preparar um recibo. No nosso site mesmo tem modelos de todos os recibos, para o Brasil todo, porque nós temos hoje 5 estados com salário mínimo regional, ou seja, um salário diferenciado dos demais trabalhadores no Brasil, que é São Paulo, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná, que tem salário mínimo hoje bem superiores ao valor de R$510 do salário mínimo nacional. Sim. Então, o que o senhor recomenda é que a pessoa sempre se assegure com um recibo assinado pelo empregado doméstico. Eu também recomendo qualquer comunicação ao seu empregado, faça por escrito. Se você quer adverti-lo, advirta por escrito. Se você não está satisfeito com uma coisa, ele cometeu uma falta, você adverte ele, olha, você está sendo advertido, você cometeu isso. Tudo deve ser por escrito. O empregado vai entrar em gozo de férias, 30 dias antes você faz o aviso de férias, manda ele assinar, olha, você vai entrar de férias de tal época. Vai, manda ele assinar confirmando a comunicação. Sim. E falando em pagamento de vale-transporte que o senhor citou agora nessa nossa entrevista, é obrigatório esse pagamento, doutor Paulo? Se o empregado se desloca diariamente de sua residência para o trabalho e do trabalho para a residência, o empregador doméstico está obrigado a conceder o vale-transporte ao empregado. É obrigatório, é um benefício obrigatório. Agora, o que é que ocorre nesses casos? O empregado doméstico, ele arca no valor de até 6% do seu salário mensal com relação ao vale-transporte. O que ultrapassar 6%, a despesa que ultrapassar 6% do salário do empregado referente a vale transporte é o que o empregador vai pagar. Um exemplo, vamos dizer que o empregador gastou R$100 de vale transporte do empregado. R$60, vamos dizer que o salário dele seja R$1.000,
60 reais equivale a 6%. Então, 60 reais, quem vai arcar com a despesa é o próprio empregado. O empregador vai arcar o que excedeu, ou seja, com os 40 reais para chegar até os 100 reais. Ele não paga o vale transporte na totalidade. O empregado arca com uma parte, o empregador com o restante. Tá certo. E sobre a questão da intimidade que nós comentamos aqui, que o senhor falou, inclusive, que a intimidade acaba sendo aí um item que atrapalha essa relação entre o empregado e o empregador, principalmente no que se refere à determinação aí da carga horária de trabalho. Se, por exemplo, o empregado doméstico está estudando, doutor Paulo, o empregador tem alguma responsabilidade sobre esse estudo? Não, nenhuma. O empregador não tem quanto a isso, ele não tem responsabilidade. Como também de muitos empregados domésticos, eu recebo algumas consultas, que acham que o empregador tem a obrigação de dar o vale-transporte para ele ir para o colégio e voltar, que ele também não tem essa obrigação. É só a questão do trabalho mesmo. É questão do trabalho. Quando eu falo em intimidade, essa intimidade jamais vai acabar. Essa não tem como, até pela própria relação de trabalho. É uma relação muito íntima mesmo, é dentro de sua casa. E quando nós estamos dentro da nossa casa, nós somos mais íntimos, né? Claro. Nós estamos no local onde a gente pode ficar à vontade. Mas o que eu sempre recomendo, olha, que acabar a gente sabe que não acaba, mas trate de uma forma mais profissional, porque são profissionais. São profissionais, inclusive, é o maior número de profissionais do sexo feminino no Brasil são as empregadas domésticas. A maior categoria feminina de trabalhadores são as domésticas mesmo. Eu sempre recomendo, trate um lado mais profissional, com recibo, qualquer comunicação por escrito, recolha a previdência, dê uma vida, toda vez que você, todo pagamento de salário, dê uma cópia de um recibo ao empregado, quando recolher seu INSS, dê uma cópia da guia de recolhimento. Trate um lado bem profissional. Você tem que fazer um departamento pessoal na sua casa. A tendência é esta. Por isso que nós criamos um site na internet, eu criei até por uma questão... Eu sempre advoguei nessa área, quando eu não era procurador, eu sempre advogava, então eu optei, quando eu passei a ser procurador, eu disse, não, mas eu gosto tanto na área e podia advogar ainda, aí criei o site. Só para tirar dúvida do internauta, é um site que está há 12 anos na internet, atendemos gratuitamente a todas as pessoas, ninguém paga nada, você tem modelo de tudo, é tudo gratuito, não tem nada pago. Vamos dar o site para o nosso ouvinte, é www.direitodoméstico.com.br. Exatamente. Tá certo, doutor Paulo. Nós gostaríamos de agradecer a sua participação aqui na Rádio Justiça para falar sobre esse livro. Nós conversamos com o doutor Paulo Manuel Moreira Souto, ele que é procurador federal do INSS, autor do Guia Prático do Direito Doméstico, Cuidando de Quem Cuida do Seu Lar, que foi editado pela Forma Marketing Editorial e também é pesquisador e consultor jurídico do portal www.direitodoméstico.com.br. Doutor Paulo, muito obrigada pela atenção. Eu é que agradeço.